A sequência a seguir foi criada com um padrão lógico. Nessa sequência, o primeiro termo que é maior do que mil está na posição de número. Então vamos lá, é uma questão sobre raciocínio sequencial. Ficou muito claro, né? Uma sequência numérica então é uma questão sobre raciocínio sequencial. E nessa questão, ele quer o primeiro termo da sequência maior do que mil. Então, eu já interpretei. Eu já sei o que o problema está pedindo. E já sei né, o assunto da questão. Qual é o próximo passo, Marcão? Resolver. Depois que você interpreta, tem que saber né, resolver a questão. Aí você vai aprender através da segunda técnica através da técnica R. Então, qual é o bizu para resolver uma questão de raciocínio sequencial? Vamos utilizar aqui o método man. Pô, Marcão, o que, que é o método man? Mete a mão. <laughs> é isso aí. Mete a mão, cara. Então, aqui não tem fórmula. Né? Aqui é você meter a mão, você ir futucando ali a sequência até você encontrar um padrão. Né? E essa sequência aqui, ela tá tranquila porque de cara você percebe o seguinte: ó, que tá dobrando e somando 3 ó, 2 para 4 dobrou e tá somando que 3 ó, 7 para 14 dobrou e tá somando que 3 ó, dobrou e tá somando que 3 ó, dobrou. Aí vai abaixo que soma 3, ó. Vai para 77. Agora vai dobrar, ó. Dobrou. Ó, dobrou. Vai para 100 e 54. E vai somar 3, 157. E e ó, dobrou. 157 vezes 2 vai dar 314. Aí vai somar 3. 317. Ó, tem que ser maior do que 1.000, A gente só vai parar quando aparecer um número maior do que 1.000. 317. Agora o quê? Dobrou. Não é isso? 317 vezes 2 vai dar 634. Ó, somou 3, ó. Vai dar 637. Agora dobrou. Vamos lá. Qual vai ser o próximo número? Coloca aí no bate-papo o tio Marcão. Ó. Tá dobrando e somando três. Ó. Vamos lá. Como ele quer o primeiro maior do que mil, qual é o valor desse carinha aí? coloca aí para mim no bate-papo. Vamos lá, faz o gol, faz o gol e me abraça. Vamos lá, faz o gol e me abraça. Vamos lá, faz o gol e me abraça. Vamos lá, faz o gol aí e abraça o tio Marcão. Vamos lá. Faz o gol e abraça o tio Marcou. Vamos lá. E aí? Mil. Mil duzentos e setenta e quatro. É isso aí. Agora a gente tem que ver a posição desse cara. Qual é a posição dele? Qual é a posição dele? Ó? Um. 2 3 4 5 6 7 8 9 10 11 12 13 14 15 16 Então, gabarito letra D. Ele vai ocupar a 16ª posição na sequência. Letra D de dado. Letra D de deu certo, Marcão. Eu entendi. Essa bagaça. Ó, tem mais uma questãozinha aqui pra gente detonar, mas chegou a hora, cara, da gente trocar uma ideia sobre um curso que pode te salvar, cara. É isso mesmo. Se você quer aprender mais macetes iguais a esse que funcionam sempre, matricule-se agora mesmo no nosso curso específico do Banco do Brasil. Por quê? Comprando o nosso curso, olha o que você vai levar. Você vai levar um curso de matemática básica, um curso de matemática, um curso de raciocínio lógico, um curso de língua portuguesa, olha a novidade, você vai ter acesso ao nosso suporte, né? Para poder tirar suas dúvidas. Ah, Marcão, quero tirar minhas dúvidas. Você, virando aluno, você vai ter acesso ao nosso suporte e mais uma série de bônus exclusivos que comprando o curso. Vai ser liberado para você. Ó. Você vai ter acesso a um CTP VUNESP, a um curso de exercícios da VUNESP, de matemática e raciocínio lógico, simulados focados né, na banca VUNESP, um CTP de português da banca VUNESP, curso de exercícios de português e um cronograma de estudos do zero ao avançado para você detonar. Então. Se você somar tudo isso realmente dá um valor absurdo. O curso sairia por mais de R$ reais. Mas hoje você vai pagar apenas 12 de 40,98 ou 397 à vista. Né? se você for olhar ali os valores, você está levando tudo isso pelo preço de um curso, né? Um curso de matemática, um curso de raciocínio lógico, custa isso daí, se você for comprar separadamente. Então você está levando um, um combo, um super combo, pelo preço de um curso. Né? Obviamente, à vista. Legal? Então, se você tem interesse, é só clicar aí no link, tá legal? O Júnior está colocando aí. Ou na descrição do vídeo. Se você tá assistindo o vídeo depois, na descrição do vídeo. Também colocamos o link tá, do curso.